conheça Marcos Luiz dos Mares Guia, cientista mineiro, nascido em 1935, que colocou o Brasil na vanguarda científica. Mares Guia se formou em medicina, mas nunca clinicou, pois a pesquisa sempre foi sua paixão. Em 1964, ele foi para os Estados Unidos fazer um doutorado em bioquímica. Lá escreveu uma tese sobre a cinética de enzimas, que são as reações químicas presentes nos organismos. Convencido da importância da independência científica e tecnológica do país, em 1967, Mares Guia fundou com outros pesquisadores o curso de pós-graduação em bioquímica no Instituto de Ciências Biológicas da Universidade Federal de Minas Gerais. O ambiente propício e a interação com os alunos deram origem, apenas 4 anos depois, à Biobras,